Must hurry. Find me, Jacob. How? There's a room ahead that connects to an area normally off limits to both inmates and guards. Find it, and I'll clear the way from here. I'm opening the way ahead. Make a selection. Bala. Show.
PC printing at your service. Glitchzinho aqui, ó. Por algum motivo, quando eles se conectam à câmera, eles morrem. Esse lugar parece mais velho do que o resto da prisão. Vidinha ali. Lindo. Espero que venham os dois. Só veio um. Cadê os dois? Pronto. Não vi nenhuma bala dessa. Tem outro cara. Esse eu acho que eu vou ter que matar. Não, melhor ainda, dá pra jogar ele lá fora. Não vai jogar bom. A gente encaixa na parede. Posta. Ficou vivo ainda. Morto. Aí, ó, eu não sabia que tinha um health aqui, ó. Joguei fora o negócio. Espero que esteja lá embaixo. Deu tempo. Está. Acho que eu consegui não ser feito por ele. Ó.
próximo agora é sair correndo ali. Eu acho que eu vou ser peixe, cara. Acelera agora. Bosta. De novo, o mesmo cara me pegou. O negócio agora vai estar para a direita. Eu lembro. Keep moving forward, Jacob. Danny's condition is worsening. You must go faster. Just hang on. I'm coming. Vamos, Jacó. Nossa, já tá me pegando, né? Não chega essa arte. Acabou. Puta que pariu. Vai vir um outro cara e eu não vou ter mais um bichezinho, eu tenho que matar ele lá. Nossa. Eu matei. O único problema é que os outros dois sumiram agora. Pô. Graças a Deus. Vamos que eles voltam. Não sei se eles voltam, mas também não quero descobrir. Bem no cantinho. Tá. Segui onde eu morri outra vez. Foi logo depois dessa parte. Puta, eu tô sem o meu juicezinho lá. Aí fica difícil eu conseguir passar agora, hein? Tem que matar na raça, né? Aquele arrombadinho ali já. Que droga. Nossa, deu bastante. In progress. Vou gastar um pouco dessas balas ali. Bonitão. Have a united day. Please operate your bomb. E é isso daí. Vou ter 4.500, 4.200, eu não vou ter. Cycle complete. Precaução, já vou para a minha vida. Bora. Vê se eu não cago no pau agora. Vou ficar ali dentro, na direita, onde eu entro. Porque se for para a esquerda, pode ser que venha já o mini boss. E se ele vier, ele me ferra. E eu vou pegar esse cara na distância também, usando essa assalto aqui. Pode abrir a porta para hoje, de preferência, jogo. Não tem pressa, não. Engraçado. Pronto. Não deu trabalho nenhum. O boss não tá vindo. Fazer ele se matar. Vai ver eu me mato, né? Sem querer. É assim que eu fico puto. Ah,
Nada, e outro cara junto. Ah, é. Ainda bem que foi o pequeno que me acertou. Ai, meu Deus do céu, troca de arma, pô. Consegui. Tá lá. Caralho, já parece que o cara ali com ele, ó. Exclusivo. Consegui. Tá vivo ainda. Tem outro corvinho. Meu Deus do céu. Galera, tem que correr. Correr e limpar essa sala. Meu Deus. Por um momento eu acho que ele tinha se matado. Por causa do barulho dele. Eu acho que eu limpei os caras. Não, pelo amor de Deus. Esse veio morrer. Vamos, querido, vai pra trás. Sai desse cantinho de merda. Aí. Você sai do canto. Agora eu preciso que ele vai pra trás. Deve estar pra frente. Agora vai pra frente, sai. Droga, sai desse canto, viu? Boa, finalmente. Não vou ligar que eu fiquei extremamente preocupado. Ainda mais quando começou a aparecer uns arrombados que não era pra aparecer. Deixa eu ver se tá aqui. E não só esse, como outros que me apareceram também. Esse daqui. Os caras do nada surgiram. Que eu nem fui pra lá pra chamar eles, né? Os caras simplesmente falaram assim, ah, eu vou. Dane-se. O cara saiu daqui e foi lá. Ah, deu o Hand Cannon agora? Agora que eu não preciso mais? Muito obrigado, Hand Cannon. Me salvou. Só que não. Bom, pelo menos os mini boss acabaram. Agora é só os boss mesmo. Acabou tudo, eu acho. Agora é só os boss, os dois boss. Um humano e o outro. O coletável que veio, o troféu. Tem mais um outro coletável aí. Mas veio nisso. Agora eu tô pensando com qual arma que eu vou no chefe final, velho. O ideal seria ir com a de distância, mas se eu pegar muita distância eu vou tomar muito dano dele.
Se eu for grudado com ele, não tem escapatória. Hey, what are you doing? Something's inside my head, trying to take over. Hey, just hold on. We'll be there soon. Já é agora. Did you see that? See what? Nothing. Should get us up to the tower. Arrumando as armas aqui. So, what happened back there? Last thing I remember is those robots jumping us. Mahler's helping us get the cure. And you trust her? I had a choice. Yeah. What is all this? Onde é o último coletado? This is definitely not easy. Who is it? Agora é a última chance para conseguir as balas. É que já é parte do chefão final já. Vai abrir as paredes ali e tudo mais. Opa, depois dessa parte, né? Que é o passado da memórias dela. And now you're inside Danny's memories, seeing the truth of Europa. A diluted test sample released from one of our labs. A tragedy that inspired. Pronto. Dica. Acho que não compensa nem terminar de melhorar aquela arma. Vai compensar pegar o dinheiro e comprar bala. Bala. Acho que não compensa comprar também. Vida. Melhor pegar da fase. Vamos, jogo. Um negocinho aqui no load. 8h40. Tá o mesmo load mesmo. Não me deu nada a mais. Achei que poderia ganhar. Uma cara que eu tô voltando. Não, tô não. Iniciar o chefe é ali. Primeiro vamos abrir tudo aqui, pegar o que tiver, vai ter muita vida pra ficar em segunda mão, ó, tipo essas daqui. Show, o GRP é bom, ainda mais pros pequenininhos de bombinho. Tem que ficar muito de olho neles, que pra morrer pra eles é dois palitos. Se eles desviarem pra mim, eu morro. Não tem escapatória. Muito easy, imagina agora. Tá. Para de gastar também à toa. Tem essas porra pra jogar também, se eu quiser depois. Vou tentar não ficar muito longe, mas também muito perto. Também
tentar não ficar muito no aberto, porque se eu ficar no aberto, tenho certeza que eu vou morrer. Vou ter que ficar atrás de pilar. Aí o Chetão vai vir atrás de mim, loucaço. Eu vou ter que cair pro lado pra desviar. Essa vai ter que ser a minha melhor opção ali. Eu tô querendo deixar essas duas armas, mas o jogo não me deixa. Simplesmente incrível, né? Eu vou ter que ficar com essas duas aqui então. O que eu tenho que fazer? Eu vou comprar bala. Não, tô com 38 dela. Caralho, peguei bastante gente que era 41. É, não dá pra melhorar ela, então. Pior que não dá pra melhorar aqui, é só estabilidade. Então, tanto faz também. Vamos comprar bala. Riot Gun, Assault Rifle. Progress. Começar na frente dele já, então tem mais essa ainda. Eu vou enfrentar ele primeiro humano, né? O humano não era bom usar 12, né? Eu tenho ali ainda, não dá pra comprar não. Tenho. 6, 12, 18, 24. Acho que já tá bom já. Bora. Vou me arrepender, mas eu vou. Depois eu troco essa arma. Vou ficar com a 12 primeiro. Tentar não tomar dano. Agora
eu falei, ó. Essa distância ainda é muito. Explodiu. O outro tá aqui no canto. Joguei no chefe. O chefe vai jogar um negócio ruim. Estourou no chefe, que lance. Eu também tava avançando. Aqui. Pidinha. Matei. Nossa, que lance. Ufa. Minha vida tá no limite também. Eu que não vou curar, né, velho? Eu sei correndo. Louco. Eu fiquei aqui pra trás esperando pro que acontece e ele vai ser agora, né? É que eu morro. Just keep going! We gotta get to the escape pods! Olha pra você
Skip. Dane-se. Ai, venha dois troféus. Vamos. Venha, venha. Dois de ouro. Eu tô offline. Skip. Glutton for punishment, tá? Veio. You belong here. Yes! Ah, graças a Deus. Então, eu usei dois métodos diferentes de save. Um foi usando o save do servidor, onde eu entrava online no começo e no final das missões para contabilizar no servidor. Porém, no capítulo 5... No capítulo 6, se eu não me engano, ele não salvou quando eu fiz isso. Eu acabei tendo que jogar o capítulo 5 de novo. E eu morri muito depois para conseguir passar dele. Então, por causa disso, eu acabei esquecendo daí de ficar offline uma vez. E provavelmente no server contabilizou que eu acabei morrendo, né? Então, o que foi que eu fiz? Eu usei o outro método, que é jogar offline. Enquanto eu colocava na nuvem do Play 4. Então eu passava a fase, saía do jogo, colocava na nuvem o save. Caso eu morresse, eu saía do jogo, ligava a internet, copiava da nuvem pro Play 4 e daí desligava a internet e fui fazendo isso até o final daí, e deu boa. Agora fazer um vídeo.